Aí, vamos ver como que sai essa notícia. Ó, o Spreed já tá abrindo já no USD JPY. O bicho já tá pegando aí, pessoal. Ó, o tamanho do Spreed que abriu aí. Olha. Significa que vai vir pra cá daí, pessoal. Esse aqui é. Aí, aí, ó. Que maravilha, hein, pessoal? Olha só. Que maravilha, pessoal. Olha só que coisa linda. Olha o USD JPY, ó. Pessoal, tô fechando todas as operações. É muito movimento, trava mesmo. Mas fechou tudo agora. O meu fechou, amiga. Ó, meu também. Nossa, fechou tudo também, que raiva. Desgraçado. Até o GDT travou tudo, velho. Nossa, que ódio. Ah, mas deu É, bom. meus amigos, a gente é diferenciado nessa notícia. Ai, glória a Deus, é bom. Uai, deu pra fazer no clima. Até no LGBT não tinha nada a ver com a. É, vem Nossa, tudo velho. positivo, pessoal. Positivo pro dólar. Isso aí não interessa mais pra gente, não. Só esse aqui que vai movimentar mais tarde, 13h30, do Funk, para explicar esse resultado aqui. Tchau, obrigado. Nossa, o Então, tá se NZBT. dando umas pernadas e polêmica. O Tudo NZBT na deu. queda, tudo na queda, o que interessa. NZBT deu uma derretidona, velho, também. Devia ter feito mais, mas me travou tudo. Ué, me travou também tudo aqui, filho. Nossa, até não queria fechar, por último bom tudo. Ah, nossa, o EURGBP, cara, me pagou bem lá, assim. Olha o AUD/USD, pessoal. É, o GBP, o SD tá querendo subir de novo. É, GBP/USD tende a buscar aquela região lá, ó. A Lá em gente vai cima, ver né? isso. É lá que eu vou vender ele. Tá indo com gosto, hein? Tá indo, tchau, O subindo. SDK chegou na região minha que tava sem comprar aqui. Olha, o bicho tá animado. Eu tô vendendo GBP/USD, pessoal. Quer vender? Eu tô Já? vendendo. Já. Nem esperar chegar lá. Não. Isso aqui é um scalper rápido pra gente fazer nele. O Rock, no caso, o DX, ele alcançou já os 100% daquela vela. Já passou um pouquinho. Aí ele vai ter o retorno. Tava lá embora. DXY? É. DXY. Isso. Fez um shot ali na notícia do DXY aí. Ó, Também vai fazer. Oi. O SDK buscou um bloco de ordem. Você acha que é uma compra, cara? Cadê o SDK? Digo, SDK. Cadê você, meu Vou Deus do comprar céu? ele. O SDK? É, Eu não tô com ele aqui. vou comprar ele. A UD, o SD vou vender também, pessoal. O tal só lá em 1900 e... Coreana chega no chão, o CD aí. Toma ali pedra, toma ali pedra. O Tô só no SDK tá aqui. caquizinho. Já comprei, já fechei já. Pegou certinho, no metade do meu bloco, só que no bloco já marquei há semanas, velho. Aquele aplicativo que eu tava usando que me alertou aqui, ó. CD CAD. É. Vamos que vamos, galera. Já foi, já. Entortou. A gente coloca no bolso, pessoal. Sem nada. Vou Ficou vender mais. azul. Dá pra vender GDP de novo, ó? A gente coloca no bolso. Hein, Rock? Dá pra vender GDP ainda? Pode vender. Que GVP? SD. Ah. Tchau, SD, mantendo ele aí por aí pertinho. Deixa ele quietinho aí. Tá, gráfico muito feio.
NZD, o SD eu vou vender também. Vamos fazendo grana, pessoal. Sem TP longo, sem nada disso. Depois a gente posiciona o nosso TP. Deu o CD vendido. Você deu uma vendinha de boa aqui também. Coisa linda, hein? Segurando aí, né? Tá. E mas ele vai cair. Assim. É, ele tá subindo.
Acho que eu vou vender esse chão. Olha. Dinheiro no bolso, dinheiro no bolso. Isso aí, cadê você, chauzinho? Scalper, pessoal. Nada de TP longo. Scalper, eu sou lento com scalper. É que eu penso em fazer, já ia. É, não pensa nada, aqui não te dá tempo de pensar nada. Aqui pois é puff, paf. É, scalp é vida, Márcia. Márcia, é. Scalp é vida. Quando você entender o scalp, você vai ver que bom que é. Pois é, mas eu sou lento nisso. Você não fica amarrado. Entender o chá, mas a hora que eu penso, ele começa a subir. É. Aí você espera ele voltar e quer acaba ele. É, ué. Aí. Vai vir o outra notícia por agora, não? Acho que não. Aí, ó, o danado já subiu, ainda bem que eu não vendi. Só meio dia e meio. Só, eu né? Tenho FOM, FOMC lá. É um FOM. Discurso. Do Harker. É. Acho que dá uma balançada também. Dá. Meio dia e meio, daí às 15h05. Aí tem estoque de petróleo bruto também, que é 2 touro, mas costuma balançar um pouquinho. Uhum. Aí às 21h só pro Audi. Então tem não, mais três notícias. O Meta 4 parou. Na verdade, isso tudo parou. Bagunceiro. Parou? Uai, pra mim parou. Travou. Travou. Aqui tá. Aqui tá todo vapor. O bicho tá subindo, descendo. Vai, volta, volta e vem. Já voltou. Mandado um. Oh. Daí seu servidor caindo. É sim. A hora boa dele cair. É. Recade. Vamos ver o que mais que nós pode fazer aqui. Vamos ver pra onde que esse chauzinho vai. Pois é. Tá uma briga. Tá finalizando essa vela, né? E o DXY? Aí você vai pegou, despencar. Pegou a liquidez de tudo que contelado esse. Tá subindo, danado. Subindo. Vamos, tchauzinho. O dólar vem positivo, por que que tu tá aí com lenga-lenga? É, pessoal, hoje foi legal.
What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? I'm walking alone.